vambora. E aí? Quando acaba a pesca, eu tô em pega, filho. Ele fica lá chorando pra ir pescar comigo, ó. Ó lá, Leandro, aí. Aí, ó. Pega mesmo? Pega, Leandro. Aí. Tem a senha. O Leandro pegou a senha também agora, hein? Aô, Groro! Aí, ó, vou passar devagarzinho pra vocês verem. Ó o tamanho das lapas, olha. Tamanho das naves. Show de bola! Tchau, obrigado! E até a próxima, se Deus permitir. Fica com esse pôr do sol maravilhoso aí. Uhul!